Bom, a lesão apresentada no membro foi uma lesão muito extensa, onde houve a musculatura, pedaços da musculatura, do tecido ósseo, né, foram perdidos, e de maneira que não havia, né, uma condição de restabelecimento do membro, e além de que ela precisava de uma amputação mais rápida para podermos conter, né, o sangramento e tentar salvar a vida da paciente. Dada uma amputação a nível de coxa, né, e essa amputação foi feita assim, de uma forma o mais rápido possível, de maneira que hoje a paciente está amputada.